Bom dia, pessoal do meu canal do YouTube. Bom dia para vocês, meu seguidor, minha seguidora. E agradeço a todos vocês aí que me seguem pelo meu canal do YouTube. Pessoal, hoje é dia 13 do 11 de 2021, né, pessoal? Estamos no mês de novembro. Só estou gravando esse vídeo aqui para vocês aí, mais um vídeo para vocês aí. Vamos deixar os likes, vamos compartilhar o vídeo, vamos se inscrever no canal aí, viu? Fábio Ferreira. Pessoal, para se inscrever aí não paga nada, é bem facinho. É só apertar e clicar em cima desse nome aí que está em vermelho, viu? E apertar em notificações para ficar recebendo os vídeos. E vocês aí, meus amigos aí, puderem compartilhar esses vídeos aí, meu aí, eu vou agradecer muito a vocês. Pessoal, hoje eu estou aqui, chegando aqui em Alazãs, município de Poeiras, Ceará, pessoal. Viu? Estou chegando em Alazãs, município de Poeiras, Ceará, viu? Aí vamos conferir o vídeo aí, viu? E vamos sentar o dedão aí, vamos deixar os likes aí deixar os likes. Se puder comentar, pode comentar também, viu? Olha só, pessoal, mostrar para vocês aqui quantas palmeiras aí naquele local ali, ó. Muitas palmeiras, ó. Palmeiras demais aqui em Alazã, viu? Ali, ó, aquele ponto ali. Muitas palmeiras de coco babaçu naquele ponto ali, ó. Alazãs, comunidade de Alazãs, pessoal. Mostrando para vocês aí, ó. Pé de juá ali na frente, ali, pessoal. Vocês não conhecem que ali é um pé de juá. Aqui tem umas plantações de laranja aqui, pessoal. Aqui é na entrada da comunidade aqui onde eu tô, pessoal. Na entrada da comunidade. Pessoal, para vocês aí que estão me seguindo pelo meu canal do YouTube, pessoal, estou chegando aqui na comunidade de Alazãs, viu? Estou chegando aqui, me aproximando aqui da comunidade de Alazãs aqui. Para vocês que são meus seguidores aí. Vou mostrar para vocês aqui a comunidade de Alazãs. Viu? Olha aí, pessoal. Tô chegando na comunidade de Alazãs aqui, viu? Chegando na comunidade de Alazãs. Olha aí, pessoal do meu canal no YouTube, estou aqui em Alazãs aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui, comunidade de Alazãs, município de Poeiras, Ceará, pessoal. Alazãs, vocês aí que não conhecem Alazãs, vocês viram os vídeos aí, pessoal, vamos deixar os likes aí, não tá faltando vocês dar os likes nos vídeos aí. Estou em Alazãs, Alazãs, município de Poeiras, Ceará. Um negócio lá em cima daquele morro lá, pessoal, queria saber o que era aquilo lá. Não sei se é uma casinha de alguém que morreu, acho que é uma casinha de alguém que morreu lá, ó. Alguma pessoa que faleceu lá em cima, não sei. Sei que tem uma casinha lá, ó, em cima daquele morro lá, e tem uma torre também. E lá com certeza deve ser uma torre de celular, né? Pessoal, aquele ponto ali eu descobri pra que é, viu? Foi o pessoal da comunidade que fizeram um pontinho lá, aí os pessoal vão fazer um momento de orações lá, viu? E pagar a promessa lá, descobrir lá. Aqui é aquele pontinho lá de cima lá, viu? Informei aqui com o pessoal da comunidade de Alazãs. E aí a mulherzinha me informou aqui que é um ponto de fazer orações lá, viu? Lá em cima lá onde vocês estão vendo lá. É um ponto de fazer orações e pagar promessas. Pois é, pessoal, para vocês que me seguem aí pelo meu canal, aquele ponto ali é um ponto de oração, viu? Que o pessoal da comunidade fizeram aqui, ó. Fizeram um ponto de oração. Estou aqui. Essa época aqui do mês de novembro aqui, pessoal, os matos é tudo seco, é toda a região tudo fica tudo seca porque tá no fim do verão, né? Aí tá chegando o fim do verão. Mas é uma localidade também que tem muito cajueiro, né? Muito. Mostrando para vocês aqui, ó. Comunidade de Alazãs. Alazãs. Acho que o nome daquilo ali, aquele pau ali, pessoal. Ó. Aquele pau ali que vocês estão vendo na frente, aquele pé de coisa ali é Carnaúbas.
Acho que é Carnaúbas o nome. Ó pessoal, estou aqui, ó. Onde eu estou aqui, pessoal? Centro de Alazãs, hein? Centro de Alazãs, município de Pura, Ceará, viu? Centro de Alazãs aqui, o colégio. Colégio de Alazãs aqui, ó. Colégio. Quadra de futebol aqui, pessoal. Alazãs aqui, ó. Quadra de futebol daqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. É show de bola a quadrinha aqui. Quadra de futebol, pessoal, olha. De Alazãs. Pessoal, obrigado a vocês que me seguem no meu canal, viu? Agradeço muito a vocês aqui. Igrejinha aqui, pessoal, ó. A igrejinha de Alazãs é aqui, pessoal. Igrejinha de Alazãs é aqui, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui, viu? É, pessoal, eu ouvi aqui com o rapaz aqui da comunidade aqui de Alazãs, falou que aqui é o nome do santo da comunidade aqui é São João Batista. São João Batista. Estabelecimentinho do rapaz aqui, ó. Tô aqui em Alazãs aqui. Cidadão aí. Eu tô aqui em Alazãs aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A igrejinha aqui. E o nome do santo padroeiro aqui da igrejinha aqui é São João Batista, viu? Pra vocês que me seguem aí. Olha aí, pessoal, a igrejinha de Alazãs aí, ó. São João Batista, o nome do santo padroeiro aqui da comunidade. Alazãs, município de Pueira, Ceará, pessoal. Vamos se inscrever aí, viu, pessoal, no canal. Não paga nada pra se inscrever no canal do Fábio Ferreira aí, viu? Não paga nada pra você se inscrever aí, viu? Pessoal, vou mostrar aqui pra vocês aqui o outro lado da igreja aqui, viu? Pra vocês que são meus seguidores aí. Vou mostrar pra vocês aqui o outro lado da igreja aqui. Ó pessoal, o outro lado da igreja é isso aqui, ó. Tá vendo aí, pessoal? O outro lado da igrejinha aqui, ó. O outro lado da igrejinha aqui, pessoal. Esse lado aqui, tá bom? Olha aí, pessoal. Aqui, ó. Olha aí, pessoal. Alazãs. Olha aí, pessoal. Alazãs aqui, viu? Uma dessas palmeirinhas aqui, ó, pessoal. Acho que é Carnaúbas o nome delas. Carnaúbas. Pessoal, vocês que me seguem pelo meu canal do YouTube, estou aqui no Hidalgo dos Barrosos, pessoal. Hidalgo dos Barrosos, município de Pueira, Ceará, viu? Olha, tanto de caju naquele pé de caju ali, pessoal, olha. Tanto de caju ali, ó. Hidalgo dos Barrosos, pessoal, aqui, viu? Não sei se não conhece, aqui é uma localidadezinha, uma comunidade chamada Hidalgo dos Barrosos. Olha aqui, pessoal, a igrejinha aqui do Hidalgo dos Barrosos. Olha aqui, aqui é a igrejinha. Essa igrejinha aqui é da comunidade de Hidalgo dos Barrosos, viu? Vocês que são meus seguidores aí no meu canal. Forte abraço para todos vocês que me seguem aí. Igrejinha aqui, viu, pessoal? Igrejinha com a pracinha. Com a pracinha aqui do Hidalgo. Hidalgo dos Barrosos, município de Pueira, Ceará. Olha aí, pessoal, aqui é a igrejinha.
pessoal, ainda aqui no Cuidado dos Barros, município de Purissará, tá aqui, essa aqui é a parte de trás da igrejinha aqui, ó, pessoal do Hidágua. Hidágua dos Barrosos. Vocês são meus seguidores aí. Vocês que me seguem aí da cidade de Poeiras. Cidade de Poeiras, que são meus seguidores da cidade de Poeiras. Vocês que me seguem aí também da comunidade matriz, né? Comunidade matriz. Você aí que é meu seguidor de Itapera do Meio, um alô pra vocês aí, viu, pessoal? Um alô pra turma, pra galera boa de, também da cidade de Poeiras. São meus seguidores, meu canal no YouTube. E vários outros lugares aí, viu, pessoal? Vocês viram o vídeo aí, vamos deixar os likes. Aqui é o Hidágua dos Barros, município de Poeiras, Ceará. Casa ali em cima do morro ali, pessoal. Gente, aqui, ó, o que dá aqui, ó, daqui dá pra mostrar, dá pra mostrar um bocado de comunidade daqui, pessoal. Aqui daqui é alto, esse ponto aqui onde eu tô é alto. Pra lá, pra frente lá, é a Lazanza, ó, a Lazanza, viu, pessoal? Pra cá é o Hidágua dos Galvão, pra cá, viu? A comunidade que vocês estão vendo é o Hidágua dos Galvão.